be daring, baby, dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better, so much better. I want. Let yourself be free and maybe you will find that there is more to life than being pretty. Honey, let's just face it. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. Mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, como vocês viram, né, já comecei logo cedo lavando o banheiro, deixei o banheiro cheirosinho, né, como vocês viram. E agora, gente, eu vou fazer aquela faxina na lavanderia que eu sei que vocês gostam. Então já deixe muito like aí logo no começo do vídeo, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito, né, e veio pelo conteúdo do vídeo, e seja muito bem-vindo, tá? E também vou fazer um almocinho bem gostoso aqui pra gente, tá? E vou gravar tudinho pra você. Antes de começar lá na lavanderia, eu vou mostrar pra vocês aqui um produtinho maravilhoso que chegou pra mim, tá? É o Detox Caps, eu já estou usando. E, gente, é pra você aí em casa que já fez várias dietas, né? Já tentou emagrecer e não conseguiu, né? Por causa do metabolismo lento, né? Da ansiedade, compulsão alimentar, falta de ânimo, né? Então eu indico pra vocês, gente, o Detox, tá? Eu vou deixar passando aqui pra vocês.
um dos seus benefícios, né? Alguns deles, tá bom? E aí, gente, ele vai te ajudar a emagrecer, porque ele tira todo o inchaço, ele murcha o rosto, tá bom? E eu já comecei a tomar o meu, tá bom? E o link vai estar aqui na descrição do vídeo do produto. Então, vocês entrando com o meu link, vocês garantem 20% de desconto e o frete é grátis para todo o Brasil, gente. Então, gente, daí ele vai ajudar você a emagrecer, tá? E você pode voltar a usar as suas roupas, né? Que você sempre desejou. Aqui em casa, depois que eu tive a Sofia, eu engordei de uma certa forma, gente, que, nossa, é muito difícil perder peso, sabe? E a gente fica, né? A gente fica desanimada, a gente fica meio pra baixo, porque você vai colocar uma roupa, aí aperta muito, a barriga fica desconfortável, né? Então eu decidi tomar o Detox Caps, tá? E ele, gente, ele tem um resultado em 8 semanas. Então em 8 semanas você pode perder até 15 quilos. Então eu já garanti o meu, tá? Então vocês entram aqui na descrição do vídeo, clica aí, ganhe 20% de desconto, depois vocês contam pra mim se vocês também gostaram, tá? Gente, o mais interessante é porque ele é um emagrecedor natural, entendeu? E ele, gente, foca no nosso abdômen, né? A gente que não gosta, né? Nós mulheres que não gostamos daquela gordurinha no abdômen, então diz que ele é muito bom, tá? E eu vou deixar o Instagram também deles aqui também pra vocês na descrição do vídeo, porque lá tem vários depoimentos, né? De várias pessoas que tomaram e tiveram resultados excelentes, tá bom? Então, clica aqui embaixo na descrição do vídeo e entra lá pra conferir. Então, bora lá, gente. Vamos continuar nosso vídeo aqui. Vou começar a faxina lá na lavanderia e depois eu vou fazer um almoço super delicioso pra gente aqui, tá bom? Então, vem comigo. Gente, então, vamos começar a fazer, né, a faxina aqui nessa lavanderia. Porque, olha só o tanto de roupa que eu tenho, gente. Tem muita coisa pra lavar. Tem as plantinhas, né, pra aguar. Olha só. Tem muita coisa aqui espalhada. Depois eu quero jogar uma água aqui, lavar os tapetes, tenho que lavar o tapete do meu quarto e tem aquele da sala também, né, o geométrico. Então, bora lá, né? I'm looking out from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I'll get the wine and the corkscrew. You don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Just looking at you makes my whole world spin. You don't have to wake up yet. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on, all the way baritone. Mm-hmm. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. Então aqui, ó, já ficou tudo limpinho, né? Já lavei os organizadores, já coloquei plantinha no lugar, ó. Então tudo aguadinha. A minha lambari também, olha só que linda que ela tá, gente. Aqui em cima também, minhas 11 horas, meu cacto, eu molhei todos. E aqui na janela, né? Como vocês viram, eu joguei água, molhei tudo, gente. E
E é isso. Agora eu vou lavar o tapete aqui, ó. Vou esfregar. Já joguei água aqui, ó. E tirei toda a terra que tinha aqui. Depois eu vou lavar a parte de cá. E então é isso. E depois eu vou colocar os panos. Tem algumas roupinhas da Sofia ali pra lavar na mão. E umas que é de cozinha. Guardanapos, essas coisas. Então eu vou colocar de molho depois, tá? E depois eu mostro pra vocês o resultado. Go outside, the snow is falling down, and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas, a moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Bom, meninas, já terminei aqui, ó. Já lavei tudinho pra cá. Oh, tá todo limpinho. O tapete também já lavadinho. E o outro tá ali no muro, ó. E aqui, tudo limpinho por aqui. As plantinhas, ó. Toda limpinha. A máquina tá com roupa ali, vou estender já. E ficou assim, gente. Ó, tudo limpinho, graças a Deus. Ó. Moment will fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. I don't need any presents, as long as I spend this day with you. So beautiful, kissing on a mistletoe, baby, with you. Bom, gente, agora eu vou lavar umas roupinhas da Sossô, que tem que lavar na mão, né? Eu vou lavar aqui, ó. Tô enchendo o tanque. E eu esfrego na mão. Ó, meninas, já tô com bacon aqui. Agora eu vou cortar a calabresa, né? Pra colocar calabresa e bacon no nosso feijãozinho preto. Vou adiantar aqui, ó, feijão já tá cozido, tá? Então eu vou colocar o bacon
pra fritar, vou colocar a calabresa e depois eu coloco o alho, tá, gente? Ó, tem bacon e calabresa, vou colocar eles pra fritar. Aí, assim, depois eu coloco lá no feijão, tá bom? Things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed. But it's the same old story. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back once more, like everything's the same. I tried to build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. A delicinha do nosso almoço. Hoje foi um almocinho, né? Simples, um pouquinho rápido, né? Porque eu tô com bastante coisa pra fazer. Mas, olha só, uma linguiçinha bem gostosa, feijãozinho com bacon calabresa, um arroz, ó, com uma pimenta biquinho, e um suquinho de abacaxi bem gostoso. E agora a gente vai almoçar, tá bom?
e depois eu volto com vocês. Bom, meus amores, vim aqui finalizar esse vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado muito de hoje, gente, dessa faxina, né, na lavanderia. Deixei as roupinhas da Sofia de molho lá e amanhã eu só torço, né, passo um amaciante, né, que são roupinhas mais novas, então eu gosto de estar lavando na mão. Então deixe muito like aí nesse vídeo, gente, compartilhe se vocês puderem, tá? Deixe comentário que eu vou fazer questão de responder todas vocês, certo? E lembrando também que o link tá aqui na descrição do vídeo, tá? Do Detox Caps pra vocês, assim que terminar esse vídeo, já ir lá conferir, tá bom? E é isso, meus amores. Vou ficando por aqui. Um grande beijo, fiquem todo mundo com Deus e, se Deus quiser, até o próximo vídeo. Tchau!